Mas eu quero agradecer muito, fizeram bonita a camisa do Sertão. Foi tu que escolheu, pô, zero, mano. Gostei muito da camisa do Sertão. Concordo bastante, é linda a camisa, muito bonita, tá bom? Na verdade eu tinha comprado ela, oh, na verdade, não, é azul foi a que eu escolhi, tá bom? Explica direito, quem foi que comprou? Não, filho, foi Mano Brown, mano. Oxê, por que a desconfiança? Não, peraí. Eu agradeci ele, quem falou que ele comprou e tudo e tal. Agora essa risadinha sua mudou tudo meu pensamento aqui, filho. O que tá acontecendo? Tem alguma coisa errada que eu não tô sabendo aí, não? Não, filho. Não, nada. Foi um comentário que um 4-1 fez ainda agora lá no baixo. Nada. Tu é doido. Aí eu lembrei isso aí. Ah, sendo assim, então eu vou confiar no seu. Tu não é esconder nada de mim. Até agora não me escondeu. Espero que não continue assim. Então eu vou ficar de boa. Beleza? Então tá, obrigado pelo transporte aí. E agora fica aqui ansioso pra ganhar essa outra aí. E com certeza, Clube dos Teimosos. Dá até compra pra ganhar. O Teimoso é ele. Vamos comprar uma baia também, Mike. Clube dos Teimosos sou eu, né, filho? O cara jogando aos 65 anos de idade. É sinal de teimoso, né, não? É. Pode tá ligado, né, filho? Prometeu pra mim. É a mesma coisa que prometeu um chocolate pra criança, né? Rapaz, quando eu falei pra Fubiqui, ó, tem chocolate, tem caixa, quer vier pra escola ou vai esperar papai esperar? Ela deu tempo de soltar o PTT. Ô, Mano Brau, esse homem é humilde demais, viu, 04, como é que a pessoa é humildade desse jeito? Os caras tiram ele de bicho, quer enrolar. Eu diz assim, Mano Brau, aí. E o presente? Foi Mano Brau, pô. Mas vamos dizer que foi você pra perto pra ele, aqui. Dois nojentos, não é? Dois cabas safados, não é, rapaz? Como é que vocês arrumam um complô desse contra a minha pessoa, cara? Qual complô, senão? Ó, código. Aí, filho, peraí, que eu tô procurando o celular que caiu aqui pra trás, peraí, eu tô tirando a foto da camisa, filho, peraí. Ó o código. Me lembrei, qual foi o dia que ele perdeu? Foi o óculos, foi? Ele perdeu um negócio aí, não foi? Do caminhão, passou meia semana procurando. Pô, óculos, ele não achava óculos que ele, porque ele não tava enxergando. Vocês estavam no topeio de quê? Fiquei risado do 79. Fiz uma declaração muito bonita pra 01 no grupo ali, agora tô doido, perdi gente agora. A camisa é bonita, vocês estão na azul, não espera não. Tô falando, ó o código. De onde que você acha? Camisa, que já eles vão te comprar uma vermelha, vão dar um jeito, positivo. Eu rasgo ela, vocês estão, bota fogo. Vocês começaram com uma branca de time, outra azul não sei de que time. Ó o golpe. Eu sei, sensacional. Do Flamengo eu só uso a branca, o segundo uniforme, eu uso a branca, a vermelha mesmo e preta eu não uso não.